nosso último vídeo aqui na Venezuela. Estamos na fronteira já de Santa Helena do Airem com o Brasil. E agora vamos fazer aqueles trâmites que vocês já sabem de tudo aí. Fazer a saída do carro e depois fazer a migração pra gente poder entrar no Brasil. Então esse aqui é o nosso último vídeo de despedida depois desse vídeo incrível que vocês viram, que tá aqui em cima da Gran Sabana. Agora a gente tá voltando pra casa. E olha só a diferença dessa fronteira aqui pra que a gente entrou. Meu pai do céu. Muito bonita, organizada. E é isso. Tchau, Venezuela. Hasta luego. Hasta pronto. Monumento clássico aqui. Já tiramos umas fotos para ver se eu acho aqui pra gente pra botar aqui. Monumento clássico aqui para tirar foto. Vamos tirar uma foto. Vamos tirar uma foto e já estamos no Brasil. Oficialmente não, porque a gente tem que passar ali a fronteira, mas chegamos. Chegamos em casa. Chegamos no Brasil. Uma volta improvável pela Venezuela, sim, sim. Né? Não era o que a gente tinha planejado inicialmente, na verdade, nada foi planejado, mas assim, eu acho que não tinha como ser de forma melhor do que fechar esse ciclo direitinho, porque tem a questão de Manaus, de pegar o barco, que a gente tá chegando por asfalto, né? Então acho que a gente tá fechando esse ciclo aí de uma forma incrível. Estamos aqui na fronteira já, em solo brasileiro. E muito feliz, muito realizados e nem sei, ainda tá tudo meio não louco caiu, aqui na não cabeça. Caiu a ficha ainda, peraí, vamos chegar primeiro em casa pra ver como é que vai ser, mas é isso. Tirar uma foto aqui, registrar esse momento aí especial aqui nesse canal. E é isso, deixa seus comentários aqui, quem acompanha a gente desde o início, desde os vídeos aí desde da balsa, da dublosa. Todos esses perrengues aí de quase 7 anos nesse canal que passamos por aqui. E a saída do Brasil a gente não precisa fazer nada, nem imigração, nem aduana, nem nada, a gente só entra com o carro. Inclusive não tem nenhum funcionário, nem ninguém aí na barreira pra, sei lá, parar o carro ou perguntar alguma coisa. É muito triste ver também, ao mesmo tempo que a gente tá feliz, mas a gente também se depara um pouco com a realidade de que, querendo ou não, a Venezuela sim está passando por dificuldades ainda, sim. Vocês viram aí nas imagens, filas gigantescas, né? Muita gente tá quase que morando aqui na fronteira, tentando migrar para o Brasil. Então é bem complicada essa situação mesmo. Mas é isso. Estamos felizes, muito felizes de estarmos no Brasil novamente, reencontrar os amigos, reencontrar a família que estão aqui em Manaus, né? Uma boa parte da minha família, praticamente minha família inteira, está em Recife. Um ciclo aí de 7 anos, meus amigos, é muita história para contar. Bom, a maioria das histórias estão aí no YouTube, estão aqui no canal. E tem muita coisa legal, claro que a gente não gravou tudo. E a gente sempre fala que esse tipo de experiência é a única coisa que ninguém pode roubar da gente. Porque tá aqui dentro no coração. E ninguém pode roubar isso da gente. Obviamente a gente não vai parar de viajar. Isso é uma coisa que vai existir pra sempre na gente. A gente sempre vai continuar viajando. Enquanto a gente tiver condições financeiras, claro, a gente vai manter um motorhome, não sei se exatamente esse, se a gente vai trocar por um mais novo, um carro mais novo, enfim, a gente vai ter sim um motorhome, no que dependendo das nossas condições financeiras. Então a gente não vai parar de viajar, sempre vamos viajar, mas claro, depois desse longo período aí, a gente requer um pouquinho, a gente quer um pouquinho dar um descanso, porque querendo ou não é cansativo a rotina do motorhome. Para quem já viajou de motorhome sabe que não é fácil,
Não são só belezas aí, principalmente das que a gente mostra no YouTube, embora a gente tenha mostrado bastante perrengue. Mas é isso, é uma coisa que a gente adora. Encontramos um hobby, por assim dizer, na vida, um estilo de vida. E com o nosso trabalho, melhor ainda, né? Então é isso. Vamos continuar aqui pra estrada, porque a gente ainda vai pra Boa Vista. E a estrada não tá tão boa. Então mais estradas ruins aí pra gente, até a gente chegar em Manaus, vai ser um longo caminho ainda. Assim que ele chega no Brasil, come coxinha. E a gente tá quase que na metade do caminho aqui pra Boa Vista. E tem uma parada, tem que parar aqui, que é o restaurante da Paçoca. Restaurante da Paçoca. Paçoca. Isso aqui é paçoca, não é aquela paçoca doce aí que a maioria de vocês conhecem. Essa paçoca só, pelo menos onde eu conheço, só existe aqui em Roraima. E essa daqui é sensacional. É uma mistura de farinha com carne seca, bem temperada assim, bem delícia. Então eu vou com a minha coxinha, olha o pratão de paçoca aqui na toma. E claro, né? Para na Antártica. Chegamos no Brasil. Brasileiro feliz aqui. Bom, minha gente, a gente acabou que não terminou de gravar esse vídeo porque tava uma correria. A estrada tava muito ruim aí na nossa volta para Manaus. Mas chegamos, passou-se um tempo, já estamos em Manaus e tudo mais. A gente até gravou live, inclusive, aí em casa. Mas enfim, só pra finalizar esse vídeo, porque talvez ele tenha ficado um pouco perdido, e eu vou só fazer um final pra aí se a gente prosseguir aqui para as nossas próximas aventuras aqui na região norte. Tem muita coisa legal aqui pra gente mostrar pra vocês. Então fiquem aqui no canal, não sumam, apesar do YouTube não estar entregando nosso conteúdo. Mas enfim, coloquem aí pra receber as notificações, porque a gente vai produzir bastante coisa aqui da região norte, eu tenho certeza absoluta que vocês vão gostar muito. Então é isso, até o próximo vídeo. Falou!